Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Espero que esteja tudo bem aí com vocês. Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Zé Carlos aqui com mais um vídeo. Já passando aqui, registrando um lugar que eu gosto muito, muito bonito. Para quem tá descendo de Ponte Vedra, sentido Vigo, Tuí, Porrinho. Eu acho esse lugar aqui realmente muito bonito, pessoal. Você que é novo e já tá aí vislumbrando aí essa paisagem bonita, já se inscreve aí no nosso canal, deixa aquele likezão aí pra nós. Comenta, compartilha aí com seu amigo. E tamo junto aqui, pessoal, graças a Deus. A gente desceu agora da Itália com uma carga pra Pontevedra. É, quem acompanhou no último vídeo aí viu que a gente tava carregado com aço, né? Aquelas bobinas de aço. Aquilo é pesado pra caramba. E a gente descarregou, graças a Deus, tranquilo. Só tinha o nosso caminhão pra descarregar. Foi bem rápido a descarga. Apesar que tava tudo cintado, né? Bem cintado aquilo. E a gente tava ali com o rapaz ali, descarregou bem rapidinho, graças a Deus. E a gente agora só vai fazer uma carga já ali entre Porrinho e Tuí, num vilarejozinho ali numa zona industrial. Vamos fazer uma carga que vai subir para a França depois. Algum colega vai subir com essa carga para a França. E é isso, pessoal. Graças a Deus correu bem essa descida também. Ontem fizemos 1.269 quilômetros, se eu não me engano. Sempre fluindo, sempre tranquilo. Fizemos a pausa de 9 horas já em frente ao cliente. Maravilha. E agora é fazer essa carga. A gente já está aqui a 28 quilômetros desse cliente. É fazer essa carga agora, ir para o parque da empresa e passar o fim de semana em casa, com a família, com Deus, graças a Deus. Tá esse tempinho aí meio, né? Meio pra lá, meio pra cá. 20 graus, 19 graus aqui na Espanha. É uma pena a gente não conseguir filmar tudo como é isso aqui, pessoal. Mas esse lugar aqui é um lugar bem bonito mesmo, viu? É uma pena a câmera pegar só a estrada, porque os arredores ali é show de bola. Tem um porto aqui também, pessoal. É o Porto de Vigo. A gente vê que é uma cidadezinha bem rica, né? Tem porto, tem muita indústria por aqui, muita, né? Inclusive aí na placa aí, ó, vocês viram aí em cima aí no vídeo, é a indicação para o Porto de Vigo. E é até comum a gente ver alguns colegas que são ali de Guimarães, do norte ali, Viana, que trabalham por aqui. Essa empresa mesmo que a gente foi, o colega que estava lá, um dos colegas que trabalham lá, vive em Guimarães. E me parece também que um rapaz lá que parecia ser até chefe também, também é de Portugal, né? É relativamente perto, né? Não é um perto para você vir e voltar todo dia. Mas para quem tá disposto às vezes a passar ali a semana fora e ir para casa na sexta-feira, depende, vale a pena, né? E é isso, pessoal. Se Deus quiser, vamos ficar agora sábado. O pessoal às vezes me pergunta isso: "Ah, quantos dias você fica em casa?" Na empresa que eu trabalho eu fico 3 dias. Agora eu vou ficar, por exemplo, agora eu vou chegar hoje, né? O vídeo está sendo gravado hoje numa sexta-feira. Então imagina, eu vou ficar sexta, dali das... Vamos imaginar que eu chego em casa às 7 horas da noite. Vou ficar a noite da sexta-feira, o sábado, o domingo e a segunda. Porque na verdade a gente sai a terça-feira às 2 da manhã. Ou seja, dá 3 dias e um pouquinho.
Só que eu tenho a opção, se eu não quiser já sair conduzindo pela madrugada, eu tenho a opção, eu e o Wesley, de sair um pouco mais cedo, por exemplo, na segunda, 8 horas da noite, que aí a gente conduz até dar uma. Atravessa a fronteira com a Espanha, né? Conduz aí até mais ou menos meia-noite do horário português e vai dormir à noite. Então, assim, pra gente dar jeito isso, porque você conduz, você descansa, dorme à noite, então. E de qualquer maneira a gente fica 3 dias na mesma em casa. Então eu fico aí pelo menos os 3 dias. Pessoal, esse caminhão tá aí, olha, pra quem não é caminhonista, né? Não sabe, ele tá com alerta ligado, né? O pisca-alerta, os 4 piscas, né? E aqui na Espanha, quando você cai a velocidade, se eu não me engano, abaixo de 60 km, numa subida, ou, enfim, mesmo que não seja uma subida, você tem que ligar o alerta, né? Então, já fica aí essa dica aí, sempre que você passar pela Espanha e tiver carregado aí com muito peso e a velocidade cair abaixo de 60 km, liga o pisca-alerta. Para quem vem atrás aí, às vezes o cara vem distraído e não, para não correr risco de um acidente. Pelo menos na cabeça dos espanhóis, eu imagino que é assim que funciona. Mas isso é só aqui na Espanha, né? Cada país põe aí a sua regra, né? Por exemplo, na Áustria, você tem que andar com o farol ligado o dia todo. Pode estar com sol de 40 graus. Tem que estar com o farol ligado sempre. Se eu não me engano, agora já não vou me lembrar bem, que eu já não faço esses países aí há um tempo já. Se eu não me engano, na Eslovênia também. Enfim, cada país vai criando sua regra, né? E a gente tem que procurar cumprir ali, se não quiser correr o risco de levar uma multa, né? Tá aí a chuvinha, pessoal. Não para. Graças a Deus, a gente normalmente vai. Quando a gente faz essa viagem que a gente arranca na segunda-feira, que foi o caso dessa viagem, normalmente a gente desce para Lisboa. Normalmente. Vindo da Itália, a nossa carga é para Lisboa, mas essa vez, graças a Deus, mandaram uma carga aqui para Pontevedra. Isso para nós é bom, porque se a gente tivesse ido para Lisboa, a gente ia chegar na empresa por volta das 11h30 da noite, meia-noite, 11 horas. Como a gente veio aqui para Pontevedra, lá para Pontevedra, né? Já passamos, já saímos de lá. A gente consegue chegar em casa bem mais cedo. Por exemplo, se esse cliente agora, a gente já está a 20 km dele. Se esse cliente carregar rápido, rápido assim, né, dentro do prazo normal, se não tiver que ficar lá horas esperando, a gente vai estar tá 80 km da empresa. Ou seja, desse cliente até a empresa, a gente vai gastar aí mais ou menos 1h20, mais ou menos, né? Talvez até menos, né? Mas vamos pôr aí 1h30, né, para arredondar a conta. Suponhamos que a gente demore 1 hora para carregar. A gente vai chegar lá meio-dia e 20, ou seja, 1h20, 2h20. A gente corre o risco, e aí a gente vai atravessar a fronteira com Portugal. Vocês aí sabem que em Portugal é 1 hora a menos. A gente corre aí o risco, né? Corre o risco. A gente tem a chance de chegar lá no parque da empresa antes das 3 horas da tarde. Para você ver a diferença quando a gente tem que descer para Lisboa. E sem contar que é muito mais cansativo. Por quê? Porque ontem, ao invés de nós ter, da gente ter feito 1.200 e poucos quilômetros, a gente teria que ter andado a mais no dia anterior. E ainda assim a gente ia ficar com uns 1.350, 1.400 quilômetros para descer até Lisboa. Depois era muito mais quilômetros para subir. É sempre mais cansativo. Mas é isso, pessoal. Olha, obrigado aí por ter acompanhado aqui, feito essa companhia, tá bom?
Vou chegar ao fim aqui desse vídeo. Vamos se preparar aí para a próxima viagem. Certeza que vai ser para a Alemanha. Itália a gente só faz aí mesmo na duas vezes na nossa escala de viagem, que tem 6 viagens, a gente faz Itália e 4 Alemanha. Então a próxima já é para a Alemanha, se Deus quiser. Tá, pessoal, muito obrigado aí, deixa seu like aí, seu comentário, tá? Manda esse vídeo aí naquele grupinho do WhatsApp, Facebook, tá bom, pessoal? Muito obrigado aí, um abraço, fica com Deus e até a próxima.